Subasta da Rama. São da Mundo Social. Concordo da manhã da Rubi. A Sabra do Lá. A Leopá com a Tatiana. A Oeira da Sabria do Lá. Amin. O dia aí, vou cair. Vou cair o caraca. Então, não sei aqui. Eu vou matar a Rama. Não é nada de esquina, não é nada de esquina. Eu vou te dar.